Oi, bom dia, tudo bem com vocês? Tudo joinha? Tudo na paz do Senhor? A gente aqui estamos bem, graças a Deus. Eu ainda tô ainda um pouquinho tossindo, mas é o finalzinho das tosses. E estamos bem, graças a Deus. Eu quero agradecer a todos, né, que estão aí se inscrevendo no canal. Que já se inscreveram, todos que estão passando pelo meu canal, obrigado a cada uma, eu oro por vocês, todas as vezes que eu vou dobrar o meu joelho para orar, eu lembro de todos os meus inscritos e inscritas, eu oro por vocês, falo, Senhor, aonde eles estiverem, o que eles estiverem passando, supre as necessidades de cada um, porque é bom a gente orar um pelos outros, né? E pedir a Deus para que Deus venha abençoar poderosamente. E eu peço que vocês também deem uma forcinha aí no meu canal, sempre deixando o joinha, sempre puder compartilhe com alguém, tá bom? Ainda estou ainda adaptando, né? Porque eu ainda não sei direito gravar muito bem, não tenho, como eu falo em todos os vídeos, eu não tenho aquele pedestral não, como falam? Ai, Jesus amado. Tem a luzinha assim, coloco o celular para ficar mais claro, mas eu tô tentando fazer o melhor. E hoje eu vou fazer uma rosca doce, um pão doce. Gente, é uma delícia, com a mesma massa que eu já fiz o pão, mas eu vou fazer de novo ele passo a passo de novo, tá bom? Vou fazer vou mostrar para vocês todos os ingredientes que eu vou colocar, tudo certinho. Mas tem já aí nas playlists, vocês voltando para trás os vídeos, tem lá fazendo o pão passo a passo. Vai estar assim, tá bom? Então vai estar passo a passo a receita do pão salgado. Aí a única coisa que vai mudar é o açúcar, tá bom? A quantidade de açúcar, tá bom? Eu vou fazer aqui o pão e vou mostrar para vocês passo a passo o que eu faço que eu passo por cima, como que eu faço tudo, tá bom? E eu coloquei também um vídeo lá no Face, fiz um vídeo e coloquei lá no Face também, eu mostrando para minha irmã que ela queria comer do pão e ela não veio para comer, mostrando para ela, fazendo vontade dela. Tá bom, meus amores? Ficam com Deus e eu já vou começar a mostrar para vocês o pão. Oi, voltei aqui. Eu vou colocar aqui, ó, 250 ml de leite. Tá muito perto, né, gente? Põe um pouquinho mais longe, ó, 250 ml de leite. Vou colocar aqui na vasilha, ó. Gente, esqueci de pegar o açúcar. Peguei tudo de menos o açúcar. Ó. Aí aqui dentro... Pera aí. Ó. Aqui é o fermento. Eu coloquei fermento para pão. Eu coloquei um pacotinho desse e meio, tá? Eu coloquei um pacote e meio de fermento. Vamos colocar aqui no leite. Aqui a gente já colocou o fermento, né? Tô aqui dissolvendo, ó, no leite. Tem que dissolver, deixar dissolver bem, ó. Dissolve bem. Aí, vamos colocar o óleo. Como é a metade, para fazer uma receita inteira, eu coloco 80 ml. Para fazer, então, eu ponhei só 40, tá? Que eu tô fazendo meia receita para fazer o pão doce. Aqui é o sal. O sal vocês vão colocar, como vai ser pão doce, não vai ser uma colher dessa cheia. Vai ser até aqui, ó. Tá vendo? É uma metadinha de colher, tá? Porque senão fica muito... É só mesmo para realçar o açúcar. Agora, o açúcar a gente vai colocar agora. Eu vou usar esse refinado, porque eu não tenho grosso. Meu açúcar grosso
acabou. Então, ó, vamos colocar aqui. Bom, gente, ó, repetindo, porque como eu tive que cortar o vídeo, eu coloquei aqui 250 ml de leite morno, coloquei um sachêzinho desse e meio de fermento biológico, né, fermento seco. Coloquei aqui já o sal, né, que vocês viram, o óleo. E agora, ó, vamos colocar o açúcar. O açúcar eu sempre coloco, no outro, eu coloco 4 colheres, né, de sal, de açúcar. Aqui eu vou colocar 1, 2, 3, 4 e 5. 5 colheres, tá bom? E agora já vamos colocar o ovo. O ovo eu vou tirar aquela coisinha branca que vocês sabem que eu não gosto. Que vai essa coisinha... Oh. Essa coisinha branca que eu não gosto, que vai. Eu tiro. 2 ovos, tá? 2 ovos. Inteiro. Esse daqui nem tem. 2 ovos inteiros, gente, ó. Ó. Deixa eu lavar minha mão aqui, que... Então, 2 ovos inteiros. Aqui agora a gente vai mexer. Dissolver tudo, né? O açúcar, o fermento, deixar bem misturado. Com essa massa, gente, com essa massa aqui, eu vou fazer sonho. Eu vou fazer pão doce e vou fazer sonho. A mesma massa, tá? Que é a mesma massa que eu uso pra fazer o sonho também. Então, se vocês quiserem fazer sonho aí na casa de vocês, alguns eu vou rechear com Nutella, porque a minha cliente preferida pediu que quer com Nutella, gente. Você acha que eu posso uma coisa dessa? A Julinha, a minha querida Julinha lá da igreja pediu: Loide, eu quero o seu sonho, mas com Nutella. Então, eu faço sempre com creme normal, né? Aquele creme amarelinho. Mas ela quer com Nutella. Então, vamos lá, né? Quem manda é o freguês. Freguês é quem manda. Tá? Então, vamos aqui, ó. Agora, gente, eu vou colocar a farinha. A farinha... Deixa eu pegar aqui. A farinha, vocês vão colocando na massa. Eu não tenho uma quantidade. Assim, aquela quantidade certinha. Na receita, sempre pede, na receita inteira, sempre pede 600 gramas, né, de farinha. Mas eu não coloco, porque geralmente não vai, ou vai mais, entendeu? Então, eu vou colocando aqui conforme vai precisando. Eu coloco um pouco, dou uma mexidinha, dou uma mexida, né, pra dar uma incorporada aqui com as... e ainda vai pôr royal, tá? Aquele fermentinho pra bolo. Vai, nessa receita aqui, como é uma receita, metade de uma receita, então, é meia colher. É a meia dessa daqui essa de café, né, que fala? De chá, não sei. É meia, tá bom? Então, vocês põem assim, ó, o royal pra bolo. Além do fermento, vai o royal, gente. Não esquece. As minhas receitas de pão, todas elas, vai tanto o doce como o salgado. Vai pro royal, tá bom? Deixa eu pôr mais aqui. Pra mim fazer aquele mingauzão.
Aí aqui agora é só mexer. Vocês vão colocando conforme a massa vai precisando de farinha. Ó. Gente, esse pão fica uma delícia. Ele fica, a massa dele fica muito boa. E o sonho, como ele é frito, fica mais gostoso ainda. Fica bem, nossa. É só vocês comendo aí pra ver. É só vocês fazendo aí na casa de vocês. Vamos mais farinha. Ó, agora, nessa altura aqui, ó, quando vocês for colocar mais farinha, aí vocês vêm com o pó royal, ó. Aí vocês colocam o pó royal e dá uma mexidinha aqui, ó. Tá? Pra incorporar ele, ó. Nessa farinha que você jogou em cima, ó. Tá vendo? Ó. Aí agora é só mexer de novo. Vai ter hora que eu não vou mais poder mexer com a colher, né? Vou ter que... Eu acho que já tá no ponto de mexer com a... Pegar minha espátula, que eu gosto de deixá-la aqui. Tirar essas coisas. Eu já vou pôr ela aqui na minha bancada, porque já não tô conseguindo mais mexer com a colher. Gente, a minha mão tá limpinha, eu lavei, passei álcool. Aí agora aqui, eu vou colocar na bancada. Oxi, joguei minha... Ó, agora eu vou posicionar vocês aqui, que agora não vou mais poder pôr a mão no celular. Deixa eu ver aqui se dá pra... Aqui, isso, opa, aí. Aí. Pra vocês verem eu amassando aqui. Esse pão doce, gente, eu sou, como diz o outro, eu não posso nem falar, né? Porque é eu que faço. Mas é muito bom demais, gente. Muito bom, muito bom, muito bom. Ah, esqueci de falar pra vocês. Aqui ainda vai uma colher bem cheia de margarina, tá? Vou pegar aqui a margarina. Eita, caiu um negócio aqui no chão. Ó, vai uma colher bem cheia, assim, ó. De margarina, ó. Bem cheinha, tá? Ó. Nessa massa. Tá? Então, vamos lá. Agora aqui, ó. É pôr a mão na massa mesmo, de vez, ó. Enquanto vocês estão dissolvendo aqui a margarina, é bom não pôr farinha. Só põe a farinha, depois vocês dissolver tudo, ó. Vai ficar meleca mesmo, gente. Se tem uma espátula, vocês vão puxando a massa e vão apertando ela, ó. Ó. Eu tô fazendo passo a passo pra vocês pegar bem aí como que é a massa, como que faz, tá?
Agora que dissolveu bem, aí você joga mais um pouquinho de farinha pra desgrudar, tá? Mas agora, nesse processo aqui, gente, não ponha muita farinha mais. Porque senão o pão de vocês vão ficar com a massa pesada. Aí vocês vão falar, ah, Loide passou a receita errada. Não é a receita, é a massa, tá? Quanto mais farinha vocês colocar, mais, é só mesmo pra desgrudar, ó. Da bancada, ó. Deixa eu desgrudar aqui da minha mão, tá horrível. Pera aí. Ó. Aí é só rasgando a massa. E coisando aqui na bancada. Gente, olha essa massa, que linda que ela fica. E sovar, vocês têm que sovar. Não adianta vocês pegar a massa e dar só uma esfregadinha na mão, pronto. Porque eu escutei uma mulher uma vez conversando comigo lá no mercado, e falando que diz que a massa dela fica pesada. Ela faz, a massa fica pesada, o pão fica gostoso, saboroso, mas a massa fica pesada. Aí eu perguntei pra ela, você amassa bem o pão? Você sova bastante? Ela, não. Eu só até ela ficar meio lisinha eu já paro. Eu falei, não. Tem que sovar. Sovar bastante. Porque senão ela fica aquela massa pesada, ó. Tá vendo? E a massa também não pode ficar muito dura, tá, gente? Ela tem que ficar num ponto assim, que desgruda da mão. Se ela não estiver mais grudando, ela já tá no ponto. Procura rasgar a massa. Rasgar a massa é isso, ó, ó. Ó, tá vendo? Ela tá grudando ainda. Então, ainda ela tá precisando de um pouquinho mais de farinha, mas bem pouco. Só mesmo pra... Olha. Ó, a minha massa aqui já tá boa, ó. Tá vendo como que ela fica? Ela não fica bem... Ela ainda fica... Se você enfiar bem a mão aqui, ó, ela vai grudar um pouquinho. Mas é assim que eu quero. Que a massa, quanto mais dura ela fica, mais o pão fica duro. Aí eu vou colocar ela aqui pra descansar, pra crescer. Ela vai dobrar de tamanho. Quando ela dobrar de tamanho, eu volto aqui, tá? E a gente vai modelar junto, tá bom? Voltei aqui, olha isso. Olha, ela encheu. Ela tava aqui, ó. Lembra? Olha o tanto que ela encheu. Agora, nós vamos modelar o nosso pãezinho. Agora eu vou colocar aqui na bancada. Despejar ela aqui. Deixa eu virar vocês aqui, tá? Aí. Ó. Aí, aqui é que nós vamos fazer. Para os sonhos ficar tudo do mesmo tamanho, nós vamos fazer assim. Peraí. Eu não vou fazer muitos sonhos, são só poucas encomendas, então não vou fazer muito. Ó. Ó, tá vendo? Você já corta todos os pedacinhos. Ó. Aqui vai. Ó. E aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos bolear esses... Ó, o que é bolear? É isso, ó. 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 Vocês vão bolear pra ela ficar bem bonitinha. Ó. Vamos bolear. Ó. Fica bem bonitinho, ó. Aí eu vou colocar aqui
Vou dar uma jogada de farinha aqui na forma, ó. Não precisa colocar, porque vocês não vão amassar. O nosso sonho não vai ser assado, é frito. Sonho é frito, né? Vocês sabem. Eles são fritos. Então, nós vamos bolear ele aqui. Ó, se quiser bolear aqui também, gente, ó, fique à vontade, ó. Ó, não coloque um pertinho do outro, porque se crescer, aí eles grudam um no outro, tá? Ó. Eu gosto de fazer assim, que daí eu já vou arrumando com a minha mão, ó. Ó. Arruma bem, pra não ficar pra não ficar assim, gente, ó. Ó, tá vendo? Tem que tirar tudo isso aqui, ficar bem, como é que fala? Bem arrumadinho mesmo, ó. Aí, se vocês verem que tá ficando, vocês vão boleando na mão, assim, ó. Ó. Ó, boleando na mão, ó. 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 Aí, vocês boleam na mão, ó. Fica bem redondinho. Tá vendo? Então, vamos bolear aqui todos, né? Aí, depois eu vou fazer enquanto ele cresce, eu vou fazer o recheio. Apesar que o recheio não precisa, pode fazer até depois que vocês fritar. Por quê? Não dá pra apanhar nele com ele quente, né? Então, frita todos eles, coloca numa escorredeira, no papel, né? Ó, vou bolear todos eles aqui. Então, para fazer o sonho é isso, ó. Agora eu vou ensinar vocês a fazer o pão doce. Como enrolar o pão doce, peraí. Deixa eu só fazer aqui, acabar. É poucos sonhos que eu vou fazer. Então, vou fazer mais pão doce. Vamos bolear todos aqui, já vou ensinar pra vocês como fazer como eu faço pra enrolar o pão doce. Pronto. Eu já boleei aqui. Ó, pra fazer o pão doce, eu faço assim, ó. Não, tem que pegar a forma. Vou untar a forma aqui, gente. Pera aí. Esqueci de untar a forma. Vou untar as formas. As duas formas. Montada. Agora vamos aqui. Deixa eu jogar um pouquinho aqui, tá meio... Ó, vocês vão fazer um canudo, um canudo
bem grande, ó. Ó. Aí, vocês vão fazer isso, ó. Ó, tá vendo? Vocês vão fazer isso. Aí, esse lado aqui, ó, ponha bem certinho, ó. Esse lado aqui, vocês vão virar pra cá, ó. Vira ele pra cá e coloca. E esse aqui, vocês viram pra cá e coloca. Tá vendo? Ó, como que ele fica. Vamos fazer mais? Eu gosto de fazer assim, que aí ele fica certinho. Os tamanhos certinho na forma. Deixa eu tirar essa forma daqui. Pronto. Ó. Tá vendo? Ó. Ó. Coloca a mão por baixo, o dedo por baixo e vira. Coloca aqui. Coloca a mão por baixo e vira. Ó. Viu? Como é que fica? Fica bem bonitinho. Vamos fazer mais. Vou pôr por baixo aqui, ó, ó. E vira e coloca. Tá? Acho que esse aqui vai dar mais 2. Eu não vou fazer tão grande. Tão grande, pequeno. Tão grande, pequeno. Por cima, né? Por baixo. Tá vendo? Deixa eu pôr assim, que eu acho que vai dar, vai caber melhor. Ó, esse é o último do tom doce. Aí eu vou fazer os coisas na hora de fritar. Na hora de fritar, eu vou fazer mais esse aqui, doce, pra vocês verem. Ó, levanta, vira e coloca. Levanta, vira e coloca. Entenderam? Ó. Tá vendo? Ó. Ficou assim. Aí agora eu vou fazer o resto dos sonhos. Vou fazer o resto dos sonhos aqui, aí eu já volto, tá? Eu tô suando, porque aqui tá calor hoje. Tá um ventinho, mas tá calor. Então já eu volto com fritando os sonhos, beleza? E aí depois eu já vou ensinar pra vocês fazer o recheio, tá? Oi, meus amores, agora eu vou começar a fazer o nosso creme, ó. Começar a fazer o nosso creme. Aqui eu coloquei 1,5 xícaras de leite, tá? Aí eu vou colocando os ingredientes aqui e vou falando pra vocês, tá bom? O que vai pra gente fazer o creme. Deixa eu primeiro acender o fogo aqui, peraí. Peraí, deixa eu pegar uma colher aqui. Ó. Ó, é 1 colher, ó, 1,5. Só que eu vou pôr 2, porque esse meu açúcar refinado, ele não adoça direito. Aqui, nós vamos colocar... Aqui nós vamos colocar, ó, amido de milho, tá? Nós vamos colocar 1 colher, ó, bem cheia de amidos de milho. E já mexe, porque eu já liguei o fogo aqui, eu esqueci. Vou desligar. Aí eu vou pôr os ingredientes primeiro. Então, vai 1 colher de amidos de milho, 1,5 colher. Se vocês tiverem açúcar grosso, vocês podem colocar 1,5, certinho. Se for açúcar fino, refinado,
vocês colocam duas xícaras, tá? Porque ainda vai o leite condensado. O leite condensado eu vou colocar meia caixinha. Pera aí. Ó. Meia caixinha de leite condensado. E... cadê? Uma gema, gente. Uma gema, ó. Uma gema de ovo. Só a gema. Não ponha a clara. Aí vocês colocam aqui. Aí nós vamos colocar também... peraí. Onde que tá? Aqui. O meu. Ó. Aqui também vai umas gotinhas de baunilha. Como eu tô sem o medidorzinho de baunilha, eu vou colocar aqui, ó. Colocar isso aqui, ó. Tá vendo? Não ponha muito, não. Ó, põe um pouquinho só. Aí agora vocês mexem bem aqui e acende o fogo. Eu vou acender com o meu pinga porque eu desliguei o meu fogão ali. Ó. Então, vamos lá. Agora vocês vão mexer aqui, gente, até engrossar. Ó como é que fica, ó. Tá vendo? Até engrossar o nosso... Ô, Jesus, esse meu pedestral aqui é uma benção de Deus. A gente tem que falar assim, né? Que é benção, porque não dá pra falar que não é, né? Tudo que Deus faz. Aí. Agora deu, né? Agora ficou bom. Ó, aí vocês vão mexendo aqui, gente, até engrossar esse caldo. Não para de mexer. Falando nisso, eu vou pegar essa colher aqui, ó. Pega essas colheres aqui, é melhor. Quem tiver aí, se não tiver, não tem problema. Mas essa daqui é melhor, porque ela rapa bem no fundo, ó. Tá? Então, nós vamos agora aqui até fazer o nosso creme para pôr no meio dos nossos sonhos. Ó. A gordura já tá aqui também, ó, nessa panela. Aí, acabando de fazer aqui o creme, enquanto o creme cresce, o creme esfria, desculpa, eu já vou pôr a gordura aqui para esquentar. A gordura também, para fazer o sonho, gente, não pode ser muito quente. Vocês têm que estar sempre abaixando o fogo, porque a gordura tem que estar bem quase fria na hora de vocês colocar. Porque senão ela queima por fora o sonho e não assa por dentro. Então a gordura tem que estar bem fria. Fria não, né? Morninho. Não pode estar muito quente, tá bom? Então vamos aqui fazer o nosso cremezinho. Nosso cremezinho. Nessa hora aqui, ó, tem que começar a fazer bem rápido, quando começa a engrossar, porque senão ela fica... Nossa, esse creme fica divino, gente. Fica muito gostoso. Dá vontade de comer puro. Ó o cheiro. O cheiro de baunilha que tá aqui. É uma delícia. E tem que mexer bem, porque senão queima também, tá? Mexer bastante. Não pode parar de mexer. Aí, quando ele começar a querer engrossar, vocês abaixam o fogo, tá? O meu aqui ainda não tá no ponto ainda pra baixar o fogo. Aí, quando começar a engrossar, eu vou abaixar o fogo, tá bom? E vocês também fazem aí, abaixa o fogo, tá? Pera aí. O meu aqui já tá quase querendo engrossar já. Baixar agora o fogo. Gente, olha que cheiro que tá isso aqui. Vocês estão vendo a fumacinha? Essa fumacinha sobe. Vocês não têm noção o cheirinho que fica.
Fazem aí, gente. Depois interage comigo no comentário, tá? Se vocês conseguiram fazer o pão, tira foto, coloca nos comentários aí. Vamos interagir nos vídeos pra gente saber, sabe? Fala da onde que vocês estão assistindo meus vídeos. Eu sou daqui de Indaiatuba, estado de São Paulo. Aí vocês falam daí aonde vocês estão assistindo meus vídeos, tá bom? E vamos interagir no vídeo também, vamos procurar fazer as receitas e colocar aí nos comentários, tá bom? Tá bom, meus amores? Ó, já tá começando a engrossar o meu aqui. Esse cheiro tá me dando fome, eu não almocei ainda. Já é quase meio-dia. Que delícia. Uau. Gente, esse cheiro tá me dando fome. Mas não pode comer coisa doce, né? Nós temos que comer primeiro salgada. Comidinha saudável. Ó, gente, vou pôr aqui vocês aqui pra dar uma olhadinha. Olha como que tá esse creme. Que lindo. Tá dando aí pra vocês verem, ó. Ó, começando a engrossar o caldo. O creminho já tá começando a engrossar, gente. Tá ficando divino. Se vocês fizerem, vocês verem que ficou meio fino, não pode ficar assim, viu? Ó, tem que ficar bem grosso. Porque é um creme, né, pra colocar no recheio. Então, o recheio não pode ser grosso. Aí, vocês colocam mais um pouquinho de amido de milho. Mas eu acho que não vai, o meu aqui não vai precisar, não. Eu acho, não sei. Vamos ver. Olha isso. Olha, gente. Ó, como que tá ficando? O meu aqui já tá fervendo, ó. Essa tosse não quer me largar. Ela gostou de mim. Ela vai sair em nome de Jesus. Olha como que ficou o nosso creme, gente. Eu vou mexer aqui pra vocês verem, ó. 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 Tá dando pra vocês verem? Agora tá, né? Ó. É isso aqui, ó. Tá? Que aí depois que esfriar, ela endurece. Tá? Ela vai endurecer um pouquinho, então vamos deixar ela aqui descansando. E eu vou fritar o nosso... Ó, tá vendo? Tá fervendo.
Eu vou deixar aqui ela descansando. E aí eu vou já pegar o... Desculpa, gente. Eu nem queria fazer vídeo hoje, mas... Falei, não, eu vou fazer, em nome de Jesus. Agora eu vou pegar aqui, gente, ó, o nosso óleo, ó, já tá aqui. Vou colocar aqui pra esquentar, tá? Vou colocar aqui pra esquentar. Enquanto isso, outra coisa, põe um plástico em cima pra não... pra ele não ficar aquela nata em cima, tá? O que eu ia fazer aqui? Gente, vou fechar a janela aqui, porque senão tá um vento que tá demais. Então, agora nós vamos aqui, eu vou colocar vocês aqui, meu Deus, tá difícil o negócio aqui. Olha, eu tô até suja de... Deixa eu pôr o nosso creme aqui. E eu vou colocar vocês aqui. Vamos ver. Olha a minha mesa, nem arrumei minha mesa ainda. Ó. Olha que bonito que ficou. Olha o nosso sonho. Então agora eu vou pôr aqui pra fritar. E, ó, gente, ó. Espera dar só uma mornadinha. Vou pegar uma coisinha de farinha, e nosso pão doce também, ó, já tá no ponto quase, pra gente colocar pra assar. Eu vou fritar primeiro aqui, tá? Aí, estando tudo fritinho, aí eu vou mexer com o nosso pão doce. Tem que passar o ovo em cima, tá bom? Tem que passar o ovo em cima, então daí eu tenho que esperar mesmo, tá? Deixa eu dar uma geralzinha aqui enquanto tá esquentando um pouco ali. Ó, agora nessa hora vocês abaixam o fogo. Ó. Eu vou colocar 2 só, porque ele ficou bem, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, gente, tá vendo? Nessa hora aqui, vocês abaixam o fogo. A minha panela aqui é aquela panela de fundo grosso. Então, eu já abaixei o fogo, já liguei e já abaixei. Porque senão ela esquenta muito, aí depois ela não consegue mais abaixar. Entendeu? Vocês estão entendendo? Vocês entenderam? Ó. Oh, mas esse celular, Ó, já arrumei aqui o lugar de pôr o nosso... De pôr as nossas... Aí vocês vão jogando gordura em cima. Ele tá crescendo tanto que tá fazendo bolha. Jesus amado. Olha. Tá até fazendo bolha. Meu Deus. Gente, eu vou fritar. Eu vou fritar aqui, aí eu volto com vocês mostrando, tá? Recomendando pra vocês. Deixa eu só falar aqui antes de
mostrar depois de frito. Voltando aqui, não pode ser com a gordura muito quente. Porque daí vocês vão falar, nossa, Loide, eu fritei, mas ficou cru. Ui, ficou cru no meio, ficou cru o sonho. Então tem que ser na gordura fria, bem fria. Abaixa o fogo e se precisar, tira um pouco a panela do fogo, porque tem que ser com a gordura bem fria, tá bom? Pra ele ir assando aos poucos. Olha lá como é que tá. Tá vendo? Deixa eu ver aqui, mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou virando ele, vou virando, tá bom? E vou virando, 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 e vou virando. Oi, meus amores, ó. Aqui já tá fritando. Eu vou tirar, ó. Tá dando pra vocês verem? Né? Ó. Essa panela minha, ela é muito... Ó, quanto que eu já fritei. Tá vendo? Aí, eu vou mostrar pra vocês como vocês fazem pra colocar coisa. Não pode apertar. Vocês pegam bem com delicadeza, ó. E venha e coloca na... Ui! E coloca na frigideira, ó. Ó, com muita delicadeza, gente, ó. Não pode apertar. Esse aqui eu já apertei, olha lá, tá vendo como ele fica? Ele fica meio amassado. Mas tá dando certo, graças a Deus. Tá bom? Vou tirar mais esse, ó. Que lindos que tá ficando os nossos sonhos. Sonho de consumo. Ó, vou colocar mais. E aí vocês vão fazendo isso, ó. Vão virando, ó. Vão virando, ó. Vão virando. E vai virando até ele ficar bem douradinho, tá bom, gente? O meu pãozinho doce já tá aqui, ó. Ó. Agora eu vou colocar, vou bater essa gema, né? Vou bater ela e vou passar, pincelar a gema em cima, tá bom? Aí eu já volto aqui pra mostrar pra vocês eu fazendo, colocando o recheio do sonho, tá bom? Ó, meus amores, ó. Tá tudo frito. Ui, quase que queima o meu carão. Ó, dá pra vocês verem? Ó, como aqui é muito escuro, gente, ó, me perdoe. E eu também já pincelei o nosso pãozinho doce. Agora ele vai pro forno e assim que ele estiver prontinho, aí eu volto aqui pra falar com vocês, tá bom? Eu vou acender o nosso forninho aqui. Vou colocar o pão pra assar, o pão doce. E ainda tem pão salgado aqui, gente, ó, que eu fiz, ó. Tá crescendo, já eu vou enrolar ele também. Então, ó, já vou colocar aqui, já vou mostrar pra vocês, esperar esfriar um pouquinho, porque tá muito quente. Acabei de tirar da gordura, então vamos lá, já eu volto. Oi, meus amores, voltei aqui. Ó, eu compro esse, não sei, é a primeira vez que eu compro desse. Eu fui comprar dos que eu sempre compro, só que não tinha. Eu compro de um que ele é branquinho. Ele é de isopor, sei lá como é que fala. E ele é super bom, super ótimo, sabe? Ele é bem maiorzinho um pouco aqui, ó, um pouquinho maior. Mas esse aqui eu acho que vai dar também, ó, tá vendo? Ele... A tampa dele é pra cima também, né? Tem um espaço. Aí eu vou fazer agora aqui e a gente vai fazendo junto, tá bom? Eu já vou deixar as forminhas aqui pra mim colocar, tá? O nosso creme tá aqui, ó. Ó. Ele ficou bem durinho, bem firminho. Ó. Que delícia. E a nossa Nutella, né? Que a minha Julinha Nutella pediu. Ela pediu que quer com Nutella. Então, ui, ai, gente. Tá um vento aqui que até a porta abriu. Agora eu vou pegar aqui uma colher. Eu gosto de pôr... vou pegar uma pra cada, né? Porque tem que ser um pro creme e um pra Nutella. Deixa eu pegar o nosso bolo aqui. Vou pegar o nosso sonho.
Ó, gente. Oh, meu Deus, não peguei faca. Como que eu vou cortar? Deixa eu pôr esse paninho aqui. Ó. Nós vamos cortar assim, ó. Ainda tá quente, gente, mas eu vou fazer assim mesmo, porque eu tô com pressa. Tem que fazer o almoço. Ó como é que fica por dentro, ó. Tá vendo? Ele fica bem frito. Se vocês for fazer aí, faz com a gordura fria, tá? Deixa eu... Vamos ver se vai caber, né? Ai, Jesus, só falta não caber o nosso sonho aqui. Ó, mas coube, ó. Tá vendo? Aí agora eu venho pra tampar, né? Aí depois eu tampo. Porque depois eu tenho que pôr o açúcar ainda, viu? Ainda vai o açúcar. Deixa eu limpar minha mão aqui. Vou fazer mais um Nutelinha. Vou fazer mais um Nutelinha. Gente, esse sonho tá me dando fome. De tão gostoso que ele tá. Coloca uma colher bem generosa, ó. Ó. Como que ele fica. E vamos pondo aqui. No nosso... Vou fazer mais um Nutella e pronto. Aí o resto eu vou fazer de creme. Tá? Vou fazer mais esse de Nutella. Senão a Julinha vai... A Julinha vai morrer. Ui. Ó, gente. O nosso sonho. Agora eu vou fazer um de creme pra vocês verem. Ó. É a mesma coisa, de creme é a mesma coisa, só muda que é de creme, né? Ó. Ui, não tá dando aí pra vocês verem, né? Pera aí. Aqui. Nossa, o forno. Gente, eu não sei se tava gravando, hein? Ó, eu já fiz bastante, ó. Ó, esses são de creme, né? E eu vou encher um de Nutella pra vocês verem, que eu acho que não tava gravando, não. Só Deus na cara. Oi, meus amores. Tô aqui fora agora. Então, nossa, que escuro que tá. Meu Deus do céu. Deixa eu ver se aqui dá. Se aqui fica melhor. Então, gente, eu consegui fazer, só que o meu celular tava travando. Aí eu não consegui mostrar pra vocês. Então, assim que tiver tudo prontinho, eu volto pra mostrar os sonhos pronto com o açúcar. O açúcar não pode ser açúcar refinado, caseiro. Tem que ser açúcar de confeiteiro, tá bom? Beijo. Olha os nossos sonhos. Coloquei tudo na panela, nas vasilhinhas, ó. Ficou top. Ficou lindo, né? Aí agora é só entregar. Oi, meus amores. Vou terminando por aqui, tá? E deixando aqui uma mensagem para vocês. Eu vou pegar aqui a palavra do Senhor e vou deixar uma palavra de Deus para vocês aí, tá bom? E tô sempre orando por vocês. Tô sempre pedindo a Deus, né, para que Deus venha abençoar poderosamente a vida de vocês. Eu vou ler aqui em Salmo 46 para deixar para meditação de vocês, tá? Salmo 46, pera aí. Tô procurando aqui. Eu sou ruim pra procurar as coisas. Pera aí. Aqui, 46. Vou ler 2 versículos, tá? Deus, Ele é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Vou ler o 3. Ainda que as águas rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Então, não temos que temer.
porque o Senhor sempre está conosco, ainda que o monte se abala, ainda que as águas rugem, mas o Senhor está conosco, tá bom? Deus, Ele é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, beleza? Fica aí o Salmo 46, do versículo 1 ao 3, para a meditação de vocês, tá bom? Deixa o likeinho de vocês aí, compartilha, o vídeo não ficou assim 100%, porque o meu celular tá, eu não sei, eu tô gravando, de repente, do nada, pum, ele para. Então, se tiver alguma falha assim, vocês me perdoem, tá? Beijo, meus amores, ficam com Deus e um bom final de semana aí pra vocês. Hoje aqui é sexta-feira, já vou tentar colocar esse vídeo hoje ainda, tá bom? E um bom final de semana pra vocês. Beijão, fica com Deus, tchau!